O presidente Lula definiu hoje, em uma reunião com sua equipe, a estratégia para aprovar a nova regra fiscal. Ele disse que aceita a inclusão de gatilhos para evitar aumento de despesas no caso de descumprimento da meta fiscal, mas defende que fiquem de fora dessas travas o aumento real do salário mínimo e o reajuste do Bolsa Família. O presidente aceita, por exemplo, não conceder aumentos reais para os servidores, cancelar concursos públicos e não autorizar novos benefícios e incentivos fiscais. Mas Lula teme que a redação dos dispositivos determine que o governo federal fique proibido de aumentar despesas obrigatórias, o que pode impedir aumentos reais do salário mínimo, o que, além dele, o reajuste anual do Bolsa Família são bandeiras da campanha eleitoral de Lula. E temas prioritários para o presidente da República. Ele considera fundamental a manutenção dessas duas políticas para combater a pobreza e fazer o país crescer. Na reunião, Lula orientou sua equipe a pedir que o PT não apresente emendas ao relatório que foi acordado com líderes, desde que o salário mínimo e a Bolsa Família fiquem de fora dos gatilhos. O ministro da Fazenda, Fernando Haddad, e o secretário do Tesouro Nacional, Rogério Seron, se encontraram nesta segunda-feira com o presidente da Câmara, Arthur Lira, em Brasília, para discutir o texto da nova regra fiscal. O relator da proposta na Câmara, Cláudio Cajado, do PP da Bahia, também participou do encontro. O deputado Cajado vai apresentar seu relatório junto aos líderes da Câmara, com a expectativa de que cheguem a uma versão final. Segundo ele, quando estiver fechado, o relatório deve se tornar público. O texto original está sendo discutido e ajustado pelo deputado junto às diferentes bancadas da casa desde o início de abril, quando foi enviado pelo governo Lula ao Congresso.